Vou berrar sem dúvida. Sai do meio. Não acredito mais. Eu vou gravar. Era pra ser do teu, amor. Tá empinadinha. Deu uma empinadinha em mim. Ah! Vocês vão ver o que é o top de verdade, viu? Vai, Uriacica. Eu não acerto. Vai, embora aí. Eita, pô! Vai vem, galera! Vai vem! Vai!